au commencement, quand Dieu créa les cieux et la terre était informe et vide, simplement dans le chaos. Là... Que Deus abençoe todos. E tem Zambé e a Pambola Bilobanso. E hoje é terça-feira. Solo Lelo e Zali Mokorami Balé. Estamos a continuar sobre o nosso tema. Do Zali Kokoba na Tina Mutualité Anabiso. Como posso sustentar materialmente e financeiramente a obra de Deus? Lolenge nini na sengeli ko sungela mosala nzambe na bozwi na ngai pe na misoro na ngai. Abreviado, em breve, na maluba mukuse tolobi boye. Como posso sustentar a obra de Deus? Lolenge nini na sengeli ko sungela mosala nzambe. Esse é o nosso longo tema. Motu ya litera biso yo ya molai benza. Você que tem lapiseira, escreve. Yo oyo o simbibiki banda kokoma. Você que anda escrever, te abre escrever, escreve. Yo ne komesa na kokoma, banda kokoma. O que é sustentar, sustentar é apoiar, apoiar a obra de Deus para não parar, para não parar. Niniango kosunga, kosunga, mosala nzambe ezali ete tia maboko nokata mosala nzambe na tina ete le maté. Para não recuar atrás. Ezonga pe si maté. Sustentar em que? Kosungela na nini? Nos dízimos e nas ofertas. Na moko na zombi pe makabo. Existem muitas ofertas. Na tina makabo, ezana lolenge mingi ya makabo. Oferta missionária. Ezali na makabo, na tina boparansi sango. Oferta de construção. Ezali na makabo, na tina kotomanda kwa nzambe. Oferta alçada. Ezali na tira makabo babengi makabo likilikolo ifuta makana moko na zomi. Oferta de adoração que se entrega no momento do culto. Ezali na makabo ya kogumba mena nzambe oto uta wana bandaku toyaka na opo na kopesa nzambe. Oferta aos pobres. Pe ezali na makabo epesa makana babula. Dons especiais. Ezala apenas makabo oyo ezali especial. Ofertas especiais. Ba ofrande especial. Meu quintal dona igreja. Lopango na ngai na pesia monzambe pour l'église. Dons especiais também existe. Ezala apenas ba don especial. Como posso sustentar a obra de Deus? Lolenge nini na sengeli kosungela mosala nzambe. A nossa primeira resposta é a nona bisu ali bosso sustentar com amor. Sungela mosala ango na bolingo. Você que anda escrever, escreve. Yo oyo mesala kokoma koma. O que que significa sustentar com amor? Nini ango elimboli kosunga na bolingo. Sustentar com amor significa kosunga na bolingo eza elakisi. Você trabalhou, trabalhou, recebeu dinheiro. Yo osali, osali mosala, ozui lifuti. Põe a Deus em primeiro lugar. Kamata nzambe tia ye nesika liboso. Primeiro lugar é lugar de Deus. Nunca esquece isso até que Jesus Cristo vai vir. Esika ya liboso. Ezalaka esika ya nzambe. Kotika laka kubosa na yango te tikino Yesu akozonga. Trabalhas, osali mosala, recebes benefício, ozwi mileki, taki dinheiro, misolo yangoyo. Primeira pessoa é Deus. Moto yambo nde nzambe. Se você quer entender isso, soko liniko sosola yango. Quando uma pessoa trabalhar em sociedade com uma outra pessoa, tango moto songolo asala kamisala elongo na moto mosusu.
trabalhara basali musala recebe benefício basvi mileki. Você se entender que bom ele vai começar a receber 10%. Boyo kana kiete ye motamosala abanagozwa 10%. Motamosala te associé na yo. As negona musala to associé na yo. Desde que receber o dinheiro, a primeira pessoa que vai pensar é ele. Tango kabozwi misolo. Motuali bozwa sengeli kozwa. Mongo ezali ye. 10% de Elie, j'ai quanto? Et 10% à Elie, ils ont combien? Ah, ils combinent 10%. Tu y'a quand même 10%. Depois, tu as mis augmenter alguma chose ainsi comme bonus. Pense à la robaxilé, loco songolo, loco là, bonus. Você nunca vai pensar uma coisa de duas pessoas, uma coisa de sociedade, você recebe dinheiro, começa a pensar na tua mãe. Nunca! O koki ko salaka yango jamais moto oy bosala ne mosala o asa sosé na yo tango mosala bosala mosala bozui mileki ne o tia mamano de sikali boso jamais. O nosso grande sócio em tudo que fizemos é Deus, e o direito dele anda a ser 10%. Ah. E também tem direito a uma oferta especial que foi dele. É isso que nós combinamos. Associé na biso. Oyo biso to sengeli kopesa moko na zone pe bonus to pe makaboliki kolo ezali nzambe yango to yo kana isso que nós quando recebemos Jesus Cristo e isso que Deus nos falou e nós acreditamos nisso. Se você não quer acreditar, então deixa só Deus ali, deixa biso tango to yambaki liloba to yambaki nzambe yango nde makambo ayebisaki biso esengeli to tosa. Só o povo que tosa makambo ya lobaki na yo tika nzambe oyo. O meu povo tem que começar a dar dízimo, oferta alçada. Libota na lei sengeli manakofu tamoko na zomi pe makambo likikolo. Então quando você recebeu dinheiro, se você gosta de Deus, amor, amor significa lhe colocar no primeiro lugar, primeiramente é ele. Tango bosali mosala, e que ozui mileki. Na bolimoza la kanango e pai na nzambe. Moto ali boswa sengeli, ko liya o ezali, misolwana ezali nzambe. Olha, você anda a fazer isso na carne, e no espiritual não está conseguindo fazer isso para quê? Tala, yo sala kango, o mesala ko sala na mosuni. E bon wana molimo ko ko sala onde pola nini? Você na carne anda a fazer isso. Yo penza na nzoto ya mosuni, o sala ka yango. Depois de trabalhar, dinheiro está lá, mesmo seu sócio está ausente, não está lá. Você, primeira pessoa, você anda a pensar, é ele, o Jansi não está, esse dinheiro é do Jansi. Na carne você anda a fazer isso, e com o dinheiro espiritual você não está conseguindo fazer isso. Na Mosuni, eu associo na yo a Zalaka Jansi. Se você está com o Nyon Somileki e Zouamaka, moto ali boso yo longolaka ezalaka mbongo ya Jansi. Atako Jansi na minute wana misolo yango na mesa zalite yo kanisa kaka pona Jansi pona nini boyoka na bongo e bongo sikwe pana nzambe okwa kosala bongo te pona nini. Même se Jansi viajou, te o sojo Jansi viajou, você que trabalhou ficou sozinho aqui, dinheiro tá lá, vai dizer no contabilista, na tua mulher ou no qualquer pessoa que olha, esse dinheiro ninguém mexe, é do Jansi. E no espiritual não está fazendo isso para quê? Tala naki satan gosalaka mimbongo na bino eke mongo amileki yango na mesa. Jansi associé na yo azana mobembo akenda penza. Tango misolo yango emone na mesa yo kobenga comptabiliste na yo oloba ete tala longola misolo ya Jansi eza to comptabiliste azate koyebisa mwasi na emoni mbongo oyo. Mbongo ezali ya comptabiliste soki aye ezala associé na yo. Ya associé na yo, pardon. Nde mbongo wana wayebisa mwasi na yo. Mbongo kusi mbateza associé na ngai. Sikoyo, epa Jansi ozo sala. Bongo epa nzambe kwa kosala ngo te pona nini. Amar Deus significa pôr Deus no primeiro lugar. Kolinga nzambe. Escreve isso. Você anda escreve. Kolinga nzambe la kisi yon de kome sala okoma. Koma yango ezali kutia nzambe de sika liboso. Segunda resposta, como posso sentar a resposta?
c'est un sacrifice. Escreve, vous allez escrever, escreve. Et y'a nabi balé, l'olengeni na sengeli ko sunga. Na sengeli ko sunga, la mosala nzambe, na koumi pesa nambeka. Neko mesala koma, koma yango. Con sacrifice signifie ka. Ko sunga la mosala nzambe nambeke la kisi. Olia. Tala. Às vezes sacrifica os teus melhores bens para Deus. Malamingi Luca oye bako pesa na mbeka oye zaliba bien na yopo na nzambe. Abraham sacrificou o filho bem amado, quer dizer, o elemento mais caro da sua vida, ele sacrificou. Você também começa a sacrificar os melhores bens. Abalayama asalaki yango. Apeseki nzambe mwana ne semo kwa liki nda kwa motema na ye. Yope banako sala bongo kamata ba bien materiel na yope nda pesa mo pona nzambe. Sustentar com sacrifício significa, às vezes, você até pode anular o teu programa para sustentar um problema urgente na parte de Deus. Kosunga mosala nzambe na komi pesa na meka elakisi yo okoki kosala ete mwango songolo bongisa kipona yo me pona besoin songolo to kosenga moko songolo emoni sami na iglesia pona nzambe yo suspende mwango na yo pona nzambe un désir urgente eza kosenga moko penza noki noki ya lombango tava na igreja domingo na eyenga ozala ki na iglesia todos os micros não estão respondendo ba micro nyoso ezo sonne malamu te agora você tinha 200,000 kwanza siko yo na konti noza na 200,000 kwanza era para fazer outra coisa ebongisa makipo na mosala eloko songolo perguntaste os administradores otuni ba kambia misala eklesia qual o problema micro me micro o ezo sonne malamu te problema ni sawo esse micro são chineses ba micro ngo eza ya ba chinois o micro ta onde bongo ba micro malamu eteka makawapi no sisteki o na sisteki e quanto combien ba teka 200 200,000 anula anula esse programa bon esse 200 não vou viajar mais esse 200 está para a comprar blocos não vou comprar mais sacrifica a Deus daqui bom vou anular meu programa de construção toma esse 200 compra amigo. Esse se chama sacrifício. Anile penza ba miango na yo. So que zaki ya mobembo, o sa su mobembo te. So izali pona kotonga, pona kosomba ba brique, kosomba ngo li susu te. Kamata misolo 200,000 na yo. Tiango na tina na bosenga ya nzambe. Yango ni babengi kosunga mosala nzambe na komi pesa na mbeka. Quando teu filho tá gravemente doendo, você tem $500 era para comprar blocos, não vai comprar mais. Vai estudar porque teu filho não pode morrer. Então faz isso também para Deus. Tango mwana na nossa cobela makasi penza. E que você tenha tratamento de você tenha $500. $500 wale obongisa kia ngopo na kosomba ba briki pona ndaku na yo. Yo kosala subongote pona ni. Oko prive $500 pona swe ya mwana na yo. Po ete akufate. Siko balobi, sala, sala kango pona nzambe. Sacrifica te. Yeba komi pesa na mbeka. Da, os velhos melhores valores, os melhores bens, as minhas coisas, anula certo programa para, para socorrer um problema urgente de Deus. Ba bien precioso oyo yo linge kosala kanango pe ba besoin nyo lungo kosala. Siko ba bi suspendre ango so pelo linga kosunga mosala nzambe na komi pesa na mbeka. Pesa ngo ipa na nzambe. Fresh. Trois. Como posso sustentar a obra de Deus? Lolenge ni na sengeli kosungela mosala nzambe. Sustentar com fé. Kosunga mosala nzambe e sengeli na kondima. O que significa sustentar com fé? Nini elimboli kosunga mosala nzambe na kondima. Escreve. Koma. Escreve. Koma. Sustentar com fé significa kosunga na kondima elakisi. Quando você está dando dízimo ou oferta, ou está dando um bem a Deus. Tango yozo futa moko na zompe makabo. Topo zali ko kabela nzambe li kabo songolo. Tira o medo. Longola kobanga. Tira a dúvida. Longola teme. Tira, tira hesitações. Longola lolenge wana neti neti te. Que se eu der isto, que sou que na pecioio, o meu negócio vou cair. Na mombongo na ngai na kozwa mfuilo.
This is going to 1 million, 1 million. Mombo we 1 million. Voda dizimo. Majo feltas. Ay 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 ay. Ingaye. Tira esse tipo de dúvida. Longola tembe yamotindo wana. Começa a dar, diz oferta com toda fé, assim que todo dar, Deus vai me dar mais. Bandaka kofuta moko na zomi pe makabo. Na kondi manioso, na kata motema, nem na zomi pesa ngoboi, zamba ko pesa ngai. Coleca. Tira medo, medo. Longola kobanga. Esse dízimo atingiu 10 milhões. Uau! Mogona zomio e como ele ganha 10 milhões. Ceder isso agora. Não vai cair. Ocupoiate. Não vai. Ocupoiate. Deus gosta isso, vai te abençoar a ti. Zambe alinga kabatu a lolenga wana pia o pambo lá em mingi. Ah! Agora. Não tem micro, 200 mil de micro aqui, 300. Quando vou dar, não vou cair, não vai cair. Se coba micro, amor, ou assistente, exocute, não vai. 200 mil. Bem, agora eu vou colocar 300 mil. Se eu não pensar 200 mil, não vou cair, não vou cair. Tenha fé em Deus. Zala na condima e pai na Zambe. 4. 4. Como posso sustentar a obra de Deus? Eu lenguei nina, senguei com sunga moça na Zambe. Com perseverança. Na coi campico. O que é que significa isto? Coi campico, ele mori nini. Escreve, você quer escrever. Coma, neko, eu me saco, coma. Diz uma oferta, deve tornar vida, vida. Não dá só uma vez, descansar, não. Quer dizer, toda a tua vida, isso vai tornar uma vida. Kosunga mosala nzambe na koyika mpiko elakisi ete futaka moko na zomi na ope makabo na momesano komisa lolenge yango lokola bomoi na yo penza. Ganhar bocado, ganhar grande, ganhar tanto, seja no momento difícil, isso vai ter que tornar a tua vida, persevera, continuar, só continuar, tempo difícil, continuar, bons tempos, continuar, só. Ozo amileki, yamingi, tope, yamuke. Eza nantangwa bisengo, tope, pas. Lokola, omesana, ko pesa, moko na zompe makamu. Balobi, kobaka, kofuta, yango tango, nyoso. Você anda a ganhar cada mês 1 milhão. Yo ozuaka chaque mois 1 milhão. No teu negócio. Na mbongo na yo. Desta vez. Yambaloyo. Só ganhas 100 mil. O gagne olo ozuika kamile kia 100 mil. Ah, agora vou dar isso. Dá sim, continua só. Pensa, persevera. Kobaka kopesa. Até que Jesus virá. Iki no Yesu akuzonga. Outro mês, o homem de 1 milhão só ganhou 10 mil. Vamos, o homem de 1 milhão, azuica cá. Agora 10 mil, eu vou fazer o quê? Continua, tá? Coba, confuta. Não aborrece. Colembate. 5. 5. Como posso sustentar a obra de Deus? Lengenina, senhora, com sunga, moça, na Zambe. Tem que se sustentar com esperança. E sengeli kosunga mosana nzambe na elitia. O que que significa isso? Ela kisi nini. Escreve, você anda a escrever. Koma yondeko okomaka. Sustentar com esperança significa. Kosunga na elitia ela kisi. Olha. Tá lá. Quando Deus prometeu, ele realiza. Tango nzamba laki, ye akokisaka. Não vale a pena começar a pensar, será que Deus não é mentiroso? Ezali na tina te, oba na kubanza banza, boni, zambe akosakate. Será que é verdade mesmo, vai me dar isso? Yango peleza solo nzamba kupesa na boye. Deus não é mentiroso. Zambe azalaka mokosite. Deus não é falível. Zambe akweyakate. Deus não é como nós. Zambe azaro com a bisu. Que desde a promessa uma pessoa vou dar dinheiro, segunda-feira chega dinheiro, segunda-feira falhas. Deus não é assim. O pesi motuelaka o pesi missona mokola lendi. E como mokola lendi o kokisi angote. E para Zambe azaro kabongote. Ainda mais o nosso presidente João Lemos está dizendo que vem dia 15 vou te dar dinheiro, 100 mil dólares. Você vai ter muita esperança, vai começar a cantar com Deus. E agora Deus que fez
ce monde. Kole kaboni mokonda biso Jean Lorenzo. Alaki ete akupe sa opena $10,000. Soko kei oko djwayango. Bongo kole kaboni nzambo ya biso. Vou começar a dançar, né? Dia 16, vou ter uma liga, dia 15. E deu já agora. De lá, acaba a pensar que eu anao, le 15, le 16, vou pensar $10,000. Vai dizer que bina, pouco zoiango. E bom, vou colocar o Nizambe, olha, bisso. Tenha esperança em Deus. Simba kailikia libosu ya Nzambe. Et Deus promete et Deus realize. Et Nzambe alakakape akokisaka. Elle est infallible. Ye akweyakate. Na suas promesses. Na bilaka na ye. Hoje vamos falar. Lelo tokolobela. Como posso sustentar a obra de Deus? Lolenge nini na sengeli kosungela mosala Nzambe. Sua resposta? E ano. Esse ponto 6. Ou da 6. A sexta resposta. A sixième réponse. Vencer nas provas. Kolonga na mi mekano. Ouviste? Oyoki. Vencer. Kolonga. Nas provas. Na mi mecano. Olha. Tá lá. Você não vale a pena que você está dando a dízima oferta. Hein? Acabou. Fica se rico até que Jesus vai vir. Estás enganado. Só que eu quero dizer que eu vou na zombi macabro. Não vou comer um voama. Yeba que se o silico coeia. Fica com isso a coisa. Vamos a vira. Estás enganado. O dengueza wana penza. Boi com batirão. Ozo coçama. Haverá tempo. Eu não atango. Deus vai te meter nas provas. Jambe acotia yo ne mekelo. Empresa, mesmo empresa, me cai tudo. Companina yo penza, o go sutre kwe na se. Não estás entendendo mais. O go sosola de susté. Agora Deus vai ver se você vai fazer o que. Nebula Jambe acozela com mona, yo so o salanini. Vou falar mal. O loba mabena ye. O como? Toboni. Va deixar de rezar ou como? O cotiga com sambela ye toboni. Va recuar na fé ou como? O cozonga sima na condima toboni. A perseverança acabou ou como? Coica pico na yo e cosuke la wana toboni. Va começar a tomar decisões ou como? O cozuela nzambe bicateli toboni. Va ficar zangado ou como? O cosili que lanzambe toboni. O ando na dízimo, ando na oferta, nunca falhei, não tem que entender mais esse Deus, não tem que entender mais, não vou bater na igreja. Não, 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 Ozala kana bolingwa nzambe po nzamba peso ebele. Ah, afinal você Deus te deu muito dinheiro e por isso você anda na vale amar. Era por interesse afinal. Ah, nzambe nenga pesa que o misolo wana yango wana ko linda e pa kabela ko tango nyoso siko amekio o linye li susute. Ah, ozaki na bolingwa solo te. Era amor por interesse afinal. Ozala kinzo ka bolingo ya mileki. Porque tash bem. Ozala ki bien. Na gozar Deus. Ozo pesa nzambe nyoso. Agora Deus fez outro. Deus te deixou, te meteu nas provas, fez tipo que não tá te preocupar de ti, começou a falar bué bué bué. Se o Zambé apesse o Mokongo, neti alié bioteto alinho li susute, aliki si o penal mi mekano, o banigo loba. Como lê Tiago? Tocotanga, Jacobo, Jacques. Título de nós hoje é vencer as provas. O motu e a litera pessoa de lo exali colonga mi mekano. Hoje é o oitavo sujeito. Lelo exali huitième point. Não é oitava resposta, mas oitavo sujeito número 8, vencer as provas. Mas ali, oitième resposta, mas ali, oitième point. Oitième point, não é ali, colonga mi mecano. E quinta-feira e sábado vamos ler o profeta Branham, os conselhos do profeta Branham. E domingo vamos mudar de tema. Jeudi na samedi, tu copé ça. Batoli toto otanga batoli omo sakoli Branham a pesi biso ndebo kona yenga toko bongola motu ya lite ya mususu. Tiago kapitulo 1 Yakobo mokapona liboso de 2 ate 8 ete na mibaleti na ete na mwambe. Tiago kapitulo 1 kapra liboso de 2 ate 8 de 8 na 8. Meus irmãos,
tendo por motivo de toda alegria o passades por várias provações, que é as provas. Bandeko nangai, boca de saiete e jali bobele e sengowana e kukwea binokati na komekama na mitindo na mitindo. Sabendo que a aprovação da vossa fé, uma vez confirmada, produz perseverança. Boebiente komekama na kondima na bino e koyeisa mpiko. Ora, a perseverança deve ter ação completa para que sejais perfeitos, íntegros e nada deficientes. Ti campeete mpiko ekokisa mosala na yango nye ete bojala basembwi pe babungi kozanga eloko te. Se porém algum de vós necessita de sabedoria, peça a Deus que a todos dá liberalmente, não lhes impropera e se lhe há concedida. Soko moko nabino ajangi mayele, alomba nzambe, oyo akopesa kanabato yonso, nakopesa malamu, oyo pe akopamela kate, bongo akojwa yango. Peça porém com fé, e nada duvidando, pois o que duvida é semelhante à onda do mar impelida e agitada pelo vento. Uma pessoa que duvida é tipo que não tem posição. Kasi aloba na kondima abeta tembete poete ye oyo akobeta kantembe ajali lokola mbonge na mai kopusana na mopepe pe kotambola tambola epai na epai moto azanga position moto yo atenga katenga ka itali siete azana position malamu te. Não suponha esse homem que alcançará do Senhor alguma coisa. Moto na motindo yango abanja te ete akozueloko epai na nkolo. Homem de ânimo dobre, inconstante em todos seus caminhos. Ye mobali na mitema mibale na kolemba lemba na bitambo li na ye yonso. Esse disso eu dar. Deixa eu me abençoar. Esse moko na zonio penza. Não tem posição. Soki na futi amo. Est-ce que nzambe pena ya sola kupambola ngai? Ah, na pesa penza. Moto aboye atenga katenga ka posho mala mozalite. Tiago 5. Yakobo mokapo na mitano. 7 à 11. Samboti zombe na moko. C'est de poche il mange patience até a vinda do Senhor. Eis que o lavrador aguarda com paciência e o precioso fruto da terra até receber as primeiras e as últimas chuvas. Bandeko, boja na mitema milai kino komona na nankolo. Bota na motimoli na elanga, akotale lambula na mabele, ajali na motema molai, puna yango kino ekojwaye mbula, naliboso, pe mbula na nsima. Sede-vos também paciente e fortalecei o vosso coração, pois a vinda do Senhor está próxima. Bino pebo jala na mitema milai. Bolendi sa mitema na bino poiete komona na nankolo e jali kobelema. 9. Irmãos, não vos queixeis uns aos outros para não ser julgados, eis que o juiz está na porta. Bofunda na te bandeko ete bosambi samante tala mosambi si atemi liboso na bikuke. 10. Irmãos, tomai por modelo no sofrimento e na paciência os profetas, os quais falaram em nome do Senhor. Bandeko, bobila elaki seli na boloji, pempiko na basakoliba oyo, balobaki nankombo nankolo. E 11, eis que temos por felizes os que perseveraram firmes, tendes ouvido a paciência de Jó e vistes que fim o Senhor lhe deu, porque o Senhor é cheio de eterna misericórdia e compassivo. Tala tonobi ete tobiangi bango bato na esengo.
ba oyo ba iki mpiko bongo bosili koyo kampona mpiko na yobo bosili komona nsuka na makambo na ye epai na nkolo jambi nkolo atondi na mawampe na boboto jo capitulo 1:20-22 yobo mokapo na liboso tukumi bana tukumi jo capitulo 1:20-22 yobo mokapo na liboso zela ya tukumi bana pe tukumi bana mbale depois do livro d'Esther et livre depois de Néhémias Esther jo sima Néhémias et Esther Esther nde toye na yobo 20. Então Jô se levantou, rasgou o seu manto, rapou a cabeça e lançou-se em terra e adorou. Yobo atelemaki, pe a pasola que lamba na ye, pe a kokola ki moto na ye, a kwea ki na mabele pe a sanjola ki. E disse, nous saí do ventre da minha mãe e nous voltarei. O Senhor o deu e o Senhor o tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Aloba kiete, nabima ki bolumbu na libumu na mama nangai. Na kojonga pe bolumbu wana Yahweh apesaki Yahweh asili ko longola. Kombo na Yahweh esanjolama. Escuta. Yoka. Em tudo isso, Jô não pecou, nem atribuiu a Deus falta alguma. 22. Na kati na yango yonso, Yobo asalaki lisumu te, pe afundi njambe nantina na mabe te. Amen. Amen. Vamos orar. Deus poderoso abençoa essa palavra, nos dá sua revelação, nos dá a sua clareza, está conosco Jesus Cristo. Amém. Vencer as provas. Colonga mi mecano. Isso que vamos falar hoje. Yangone torobe alelo. Lemos aqui o livro de Jô. Totanya mukanda yobo. Jô viveu no Antigo Testamento. Yobo azali moko ya ba eba bikaki na boyokanya kala. Jo Yobo é um antigo mesmo. Ye azali penza ndeko ya kala. Viveu na época do nosso patriarca Branham, naqueles épocas. Abikaki na eleko ya tata na biso Abrahama. No segundo milênio antes de Cristo, quer dizer, quase a mesma coisa que Abraão. Na deuxième milénaire avant Cristo, na conta na pena, pene, ya eleko, ya tata na pessoa com Dima Balayama. Jô viveu muito tempo, cerca de 140 anos. Yobo abikaki tango molai pena, conta na pena, 120 anos. Jô tinha muita riqueza naquela época, na altura. Yo bonele kwana zaki na misolo mingi to bomengo mingi tantango na ye. Muita riqueza. Azalaki penza na bomengo mingi. Muito gado. Bangombe, ifuluka. Depois vamos ler isso, vamos ver como foi a riqueza. Si matota ngo poto susura koyeba bomengo nini yobo azalaki nango. Comme tu as l'air, tome kakotanga. Jo capitulo 1, yobo mukapona liboso para ver as riquezas de Jo. Pona ko mona bomengo ya yobo. Vincenzo 1, la bandeira ngo na tena liboso. Havia un homme na terra de Uz, cujo nome era Jo, homem íntegro e reto, temente a Deus. O que se desviava do mal, temente a Deus, temente a Deus, não esqueça isso. Jô era temia muito Deus. Moto ajalaki na mokili na uza, kombo na ye yobo. Moto yango ajalaki malamu be, pe sembo. Atosaki nzambe pe aboyaki mabe. Kobosa malikambo te yobo azaki sembo.
azaki sembo bongo ine mobimba azalaki sembo Jo era muito rico azaki motra bomengo mingi tava na eu vivei na terra de Uz azikaki na mabele ya Uza Uz bom não sei aí lingala sim Uz naquela época estava naquela região perto de Israel, mas no outro lado de Israel. Uza. Hoje, quer dizer, na geografia de hoje. Uza, ezalaki mabele pene pene ya Israel. Então, hoje, nasceram ali sete filhos e três filhas. Esse é Jô. Bana ba bali sambo pe bana basi misato babota melakie. Escuta. A riqueza dele possuía 7 mil ovelhas, 3 mil camelos, 500 juntas de boi, quer dizer, mil boi, 500 jumentas. Era também muito numeroso o pessoal ao seu serviço, de maneira que esse homem era o maior de todos os de Orientes. Bibuele na ye izalaki bampate nkoto sambo pe bakamela nkoto misato pe bangombe nkoto pe bampunda basi nkama mitano pe baumbu mingi boye moto oyo alekaki bato yonso na monene na epai na ebimelo na ntango keze Oriente. Essa área que nós chamamos hoje a Ásia. E bem menos antigo, e angola kune pai wa pililo to benga ka Ásia. Quer dizer, se fosse hoje, só que zakalelo, podemos dizer era o maior rico da Ásia. Lelo yo bopina kwa komona na moto oto toko buloba mvua maya liboso kati na Ásia mobimba. Quer dizer, a Bíblia está mesmo confirmando que era mesmo rico, riquíssimo. No qual a Bíblia está todo com o papo na Yogo, que está aqui, monta na Mombongo, e está ali se vendo aqui a solo. Quatro. Seus filhos iam às casas uns dos outros e faziam banquetes, cada um por sua vez, e mandava convidar as suas três irmãs e comer. Beber com eles. Bana na ye babali bakenda ki kulia bilambo na ndako na bango mokolo na mokolo moto na moto na mokolo na ye batinda ki kubianga bandeko basi misato na bango ete bali yampe bamela na bango elongo décorer le tourne de dias de seus banquetes chamava Jô a seus filhos e os santificava, levantava-se de madrugada e oferecia holocaustos segundo o número de todos eles, pois dizia: talvez tenha pecado os meus filhos e blasfemado contra Deus em seu coração. Assim o fazia Jô continuamente. Pewana mikolo na bilambo na bango esili Yobo abianga ki bango pe abulisa ki bango alabuka ki na tongo tongo pe abimisa ki mbeka na kotumba mpona motuya na bango yonso jambi Yobo alobaki ete soko bana na ngai basali masumu pe balakeli njambe mabe na mitema na bango Yobo asalaki bongo mikolo yonso. Os filhos de Jô, sendo filhos de um rico, o riquíssimo, hoje podemos dizer riquíssimo da Ásia. Bana na Yobo, kozalaka bango bana ya mvuama, oyo alekaki, lokola lelo, alekaki na Azimo bimba. Se fosse hoje, soke zalaka lelo, podemos dizer que ele é o mais rico da Ásia. Tua obenga Yobo, mvuama ya Azimo bimba. Naquela parte. Na o outro lado da Europa. Na côté Wanaya. Agora, os filhos de Jô era os rapazes era sete e fazia banquetes, festas
que je, oh, non suis pas rico, que je fais une banquette, je tourne pour tourne, que je, hoje na casa de primeiro, amanhã ali naquele outro, na caia naquele irmão, sempre assim. Yogo azaki na banga babali na motango ya sambo. Nde bazaki kosala penda milulu ndako na ndako. Ti bongo na bongo bango niswa ko kosila. Então, cada vez que fazia aquela festa, mbala na mbala wale ko sepela milulu wana. Ele tinha três mulheres, três irmãos, eles convidava também. Maria, Sofia, Joana, bom, dia X, estamos em casa do nosso irmão Guilherme. Olha, vamos estar lá junto. Nem bango, mas é que bande com basato e abassi. Ô Maria, Joana, na Mussuana. Nem a web sabango, tá lá, mocolo songolo, toco sangana, nanako, ya songolo, pacalapona, molulu. Bongo na bongo. Chega lá, come, bebe. Yakuna, kumela, kulia. É muito bom quando os filhos têm uma boa harmonia, um bom ambiente de viver entre eles, os irmãos. É bom. Ezala kamalamu, kat na biso bandeko. Na tango bana na biso pena, bazana bo yokani, kat na bango na bango. Na igreja é muito bom quando os irmãos se entendem bem, amor fraternal, é muito bom. Nem que você na igreja, você vai ver, tango bandeco, você vai ver, yo cani, ya kafu, bolingo penza, ya bandeco, katna bango penda, e pelaka, waleza malamu mingi. Apesar de ser muito rico, isso nunca impediu o Jô para rezar Deus. Ataco yogo azalaki. Mvua makoleka e pekisa ki mvua ma e pekisa ki yobote a sambela kali susu nzambete. Você desde que Deus te deu dinheiro nem a igreja não vem mais. Kasion de kouta kuna nzambe a kabelo misolo e igreja kutu oya kali susu te. Sempre negócio. Kaka mimbom. Nem se preocupa mais de Deus. O mitungi sa kali susu te pona nzambe. Segue o exemplo de Jô. Mekola ndakisa ya yogo. Jô vai julgar muitos ricos. Yogo penza akosambisa bamvuama mingi. Que anda ter por desculpas que ser um grande homem, igreja, vou fazer que Jô vai les julgar por ele. Talvez não são mais ricos que Jô, esses que fala, anda falar sua toa. Oyo bandekolelo. Bakoma pena bambuama, bongo bakoma kuluke kimelo. Ah, mwaina kene nanda kwa nzambe za ite pona koma mtu munene. Na koko ya masu bandekote nanda kuna ngapona koma mtu munene. Yeba kaete yobo aleka kibino na misolo e bele. So $5,000 imanja tonor bulioso, igreja tonor ar, aye, e pena. Kaka $5,000 ya pamba nzambe apesi yo. Neko tombo lima peka, okomi motalo lendo. Eglise, oyaka li suste, mawen. Obre Deus, ne sustente. Mosala nzambe, otiaka maboko li suste. E cada vez que os filhos dele faziam banquete, festa. Malana mbalabana ya yobo, bazareko sala, milulu. Vamos ler, versículo 5. Total a verse 5. Decorrido o turno de dias de seus banquetes, chamava Jô a seus filhos e os santificava, levantava-se de madrugada e oferecia holocaustos segundo o número de todos eles, pois dizia: talvez tenha pecado os meus filhos e blasfemado contra Deus em seu coração. Assim o fazia Jô continuamente, perseverança. Peuana mikorabilambo da bango esili. Yobo abianga ki bango pe abulisa ki bango amuka ki ntongo pe abimisa ki mbeka na kotumba pona motuya na bango yoso. Jambi yobo alobaki ete soko bana na ngai basali masumu pe balakeli nzambe mabe na mitema na bango. Yobo asalaki bongo mikolo yoso yango koyika mpiko. Kaze, quando os filhos vão fazer festa, acabar, Jô começou a pensar: esse daqui não pecara naquela festa aí, não pecara, será que não pecara? Ai, é, ai, todo mundo, vem aqui. Jô
dava sacrifício em nome de Ege, mediante o número de pessoas que estavam naquela festa. Você estava lá 17, os amigos, você estava 20, chamava, ele vai dar sacrifício de 20 pessoas para Deus, talvez pecara para Deus ter, ter a pena deles. Malana balabana na yobo, bazalaki ko sangana pona ko sepela molulu. Nesoki molulu esili, yobo tatana bango akobenga bango nyoso. Eh boyanan. Bilo ko sali lisumute, liboswa nzambe, ne po ete masumu na bango elimbisa, mayoba la osala nini. Akotala na molulu wana motango ya bato bazalaki kuna, nde akokamata pe motango ya baniyama wana. Pona ko pesa nzambe na mbeka na tina ite soki basunga ki nzambe alimbisa bango uma pessoa como essa aqui jo siko moto lokola yo boboye en cada festa sacrifício tanto sacrifício dependerá de nome de número de pessoas uma tal pessoa se le fará dadismo isso não não é fácil para ele na molulu na molulu na suka zai obianga bana kotuna bango e bile mosumu kite akosala nini. Na motango ya bato wazaki na kata molulu wana nde yo wazaki kukamata motango wa banyama wana pona kubunzila nzambe. Siko moto wa boye na makambo ya wazaki kupesa nzambe mbeka pona bolimbi sa masumu wa banane. Bongo sokolo bina ye afuta moko na zon. Epana yobo moko na zon ezali eloko ya muke. O que ele fazia? É jamais que eu disse. Olha, eu batei com sala por na banana, exali, moçala, coleca, puto moco na zona. Porque dízimo é um décimo do benefício. Pô, moco na zona, me babengue a mo. Moko na zomi yamileki. Mas ele dava sacrifícios no plural, quer dizer, mediante pessoas. Se aquela festa havia 50 pessoas, muitos amigos, tudo, tudo, vai dar também 50. Oh, Deus disse, perdeu até a vez que pecaram naquela festa. Mas essa pessoa está dando mais que eu disse, mas é? Tá lá yobo penza. Na tango bana basangana molulu suki na kata molulu motango ya batu basangana molulu egina motango ya tuku mitano tope 50 ya dago kamata pena banyama na motango ya tuku mitano pona ko pesa mbeka ipa na nzambe etali siete oya dago pesa eleki moko na zomi buke pona ni lugar o dizmo lugar se dá como quando o animal meteu 10 filhos então o décimo é dízimo, mas aqui não, aqui cada festa ele vai no curar, tira, era quando era 25, da, mata 25 para talvez falar mal a Deus, Deus lhes perdoa só. Moko na zomi, na tina banyama, isso é que o peça mandengue ni, só que nyama na yo, ongombe, aboti, bangombe, zomi. Ne moko na zomi ezalaki ya kokamata moko kat na zomi ne ofuteli yango moko na zomi siko ya mbala oyo pona tina molulu soki bana na ye bakwa kozala na molulu na bango eke na kata molulu bazaki na motango ya tuku mibale na mitano ya bato ne kuna yobo akwa kozwa banyama na motango oyo ya tuku mibale na mitano tope 25 pona kopesa epai na nzambe na tina ete soki basungukaki nzambe alimbisa bana. Aqui no versículo 5, no fim, está escrito: talvez tenha pecado o meu filho, ele blasfemando contra Deus em seu coração. Assim o fazia Job continuamente. Em francês, c'est ainsi que Job avait coutume d'agir. Sempre fazia assim. De Naboye Yobo, Azalaki Kosala Tango Nyoso. Tornou costume, hábito. E como ele que é momento dele. E como ele que é momento, tobo moi. Irmão, o dízimo tem que tornar costume teu. Tem que tornar hábito. Quer dizer, uma coisa, se não der dízimo, não fica bem. Neko, confuta moko na zomi. E se como ele é momento, bom moi. Na lorengeni, só que o futi angote, ozali, malamute, ozana kimiate, mal à l'aise. Não dá só dízimo uma vez só. Confuta com a moko na zone cambala moko. Confuta uma vez só. Como cabumbala, macabumbala moko. Esquece. Alô, sali na yo. Depois. Se mas só o pamuki de susu, o ye confuta. Nada. Bongo te. Tem que tornar costume, hábito. Se eu não fizer isso, não ficas bem. E como eu pela momessano. Bom moi ya tango nyoso soko futi ya ngote oza na kimia te
Naquela época, na Eliquana, só se dava sacrifício. Ezalei o pensa magambeca. Mas, Jô, se não der, não está ficando bem. Joga yo, bosso com a pensa imbecate, azalaki a leste. Aqui, não estás falando do sacrifício dele. Aqui, que estás falando depois de que ele fez. Agora, dele era como? Se com beca, oito cinco tangawa. Ezalaki meca, yobo, azalaki o futa um pona yete. Mas eu vou fazer um pouco banana e na batalha vou fazer uma banana catamulula só que vai sumir aqui. Na conta dos outros estava fazendo assim. Agora ele próprio leva como. Se compõe e moco, até vou pensar no nengenini. Como? Nengenini. Hein? Ele não pensa só isso. Nego canisa caca. Essa aqui, oi, oi, ouviu que os filhos estavam lá na casa do outro, aqui do segundo, festejaram, acabou. É, não pegaram esses filhos. Vem, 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 vem. Você era quando? 42. 42. Então chama todos, vem aqui. Ele dá, dá, dá. Vou ler isso, vou ler isso. Decorrido o turno de dias de seus banquetes, chamava Jô a seus filhos e os sacrificava, levantava-se da madrugada e oferecia holocausto segundo o número de todos eles. Pewana mi etendo mitano. Pewana mikolo na bilambo. Na bango esili yobo abianga ki bango. Pe abulisa ki bango. Alamuka ki nantongo tongo. Pe abimisa ki mbeka na kotumba mpona motuya na bango yoso. Jambi yobo alubaki ete soko bana na ngai basali masumu pe balakeli nzambe mabe na mitema na bango yobo asalaki bongo mikolo yonso. Bon, hey, Antoine, hein? Vamos fazer agora uma festa, vamos começar a tua casa, né? Quarta-feira aí, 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 depois vamos acabar com ele, hein? Bon, marca data, kkkkk, papapá no Antoine, no José, no Afonso, né? Acabou. Agora o Jô vai dizer, se pecara ou não. Vem! Veja só isso. Oye, eu vou ficar não, não é Deus que está lhe dizendo, ele próprio. Antônio, Mokolo Songolo, e Kuzalai Pano, Toko Sangana Pona Moluzwa, Simanayo, Toko Nipa José, e Pia Afonso. Ah, Natango Nyoso, Vazé Kosala, Milulu Yango. Soki Basilisi, Yobo, Akobenga Bana, Akotuna Bango. Bosumu Kakite, Ndekuna Adaye Obonza, Mekapo na Nzambe, Kulandela Motango ya Bana, Pe Bato Bazaki na Wawona Kata Mulumi. A tout le monde qui se fala aqui, hoje, na casa do João, por exemplo, amanhã ou depois de uma semana, ou depois de dois dias, na casa de fulano, depois na casa, quer dizer, tem que rodear casa por casa e chamando suas irmãs para participar. Pá, acabou. Vão fazer isso, mas no futuro outra vez. Baturo Ezolo Bama Awa, c'est-à-dire que Ndakisa. Bom, Turo Ezoya, Togo Sangalepaina, Jean. Se tu sais pas Jean, après tant songo, tu ne pas ya Afonso. Après, quand tu ne sais pas Afonso, tu sais que tu Turo Ezolanda, et quoi ya pas ya, et pas ya Joaquin. Ce qui va sali bongo. Et puis, tant qu'on est en là, bah, on va faire un peu de temps. Ce qui est ici, il va bander les sous à zéro. Et donc, en d'initial ou en autre ronde, les chambres vont dans le sacrifice. Elles sont fils du riz, non, va cabal là. Vont m'accabal autre ronde, mais autre ronde. Mais il semble, elle, de faire ça. Ce qui tourne en haut ici, il est tata qui vient à bango, à yébisi bango, à tal ici. Lulenge, bana bakotekisa lulenge bazalaki na mululu, ne tata azali koyeba kopesa oyo ezalaki mbeka mpona Nzambe. Soki esili, tout wana lisusu, bongo na bongo kaka bana osala bongo. Normalmente, né, no pensamento humano, mumano, podiamo dizer que, ah, Jô va cair, nunca cair. Na kotala penza, na makanisi ya kibomoto, oyo yobo azalaki kosala, batu bako koloba ete, yobo mawe aokweya, atikalaki kokweya te. Il m'a tiré até o pensamento que cedeu o dada e disse: meu bagulho cair. Você é um homem de fato, você é um homem de fato de fé. Neko, longola kama kanisiwa na motema na yo, so ki o pesi moko na zon pa na nzambe ndo kokweya. Te, o kokweya te, so kon to kan tsamo itan si eto zali moto ya kondima muke. Pus você,
tem dinheiro, mas não consegue sustentar a obra, intervir nas grandes coisas, porque tem sempre aquela tensão de que ah, eu vou cair se fizer isso. Yango wana okokaka, kosala geste te na ndako na nzambe ponani. Ozana eloko wana na kat na soko sali songolo, soko sali boyo, sali bongo okokoya. Longola no makaniso na okoya te. Ora Deus tira esse tipo de dúvida, tenha fé. Sambe la nzambe lo bana nzambe longola na tembe ya boye. Pesa na kondima. Tira me aquele medo. Longola ka pe ko banga wana. Se for deceder dízimo agora. Você que não recebe esse 9 por 10, tá ter medo? Ou sou que na pessima ou na zona missicol, boni boni, yomutu, o tigali na 90%, taka 1/10, mas para o pessoal, mas digo bangela mo, ganhasse 1 milhão de benefício, Deus te pediu só 100 mil kwanza, você fica com 900 mil kwanza, aquele 900 mil kwanza tira mais um bocadinho, me dá, talvez vale dar mais 100 mil, vai ficar 800 mil, tem medo que fica com aquele 800 mil, tem medo? Mas a moço não bom, não é botar o milho que é 1 milhão, na 1 milhão ana, zame a lukilio mindondote, assim oca 1/10 minha pamba. 1/10 a 1 milhão é 100 mil. O longo de 100 mil, o peixe na Colombo ou na Sociedade do Sala. Se coi, a part 100 mil, o ana, e sem ele o peixe sair, ofrande levé. Ofrande levé, o ana, na 900 mil, o tigre na rua, o cozoa, dano moussou, 100 mil de sussu, pour peixe sair. A part le mongo peixe, o tigre na 800 mil na maboko. Se vous en banga nino, o coi andengue nino. 800 mil de bénéfices. 800 mil dollars et belé boyé. Il y a bénéfice. Tenge mille de 5 000 kwanza lieu. Ozoba n'a qu'à 100 000 dollars au PC à Colo, à la Moussala associé. Tambénele. Et ça paye à yé. Se vous l'entregar, vous caillez. 200 000, vous va caillez. Et n'a son PC n'a quoi. Et n'a 800 000 au tien au quoi, vraiment. Então, Deus estava muito contente de jogo. Boye, nzambe komona ka yobo na bajisma boye, zai ko sepela ne mingi penza. E Satana, Satanás estava furioso de jogo. Pe Satana nzoka zai ko nonga yobo na songa miso, zai ko sili ki la yobo. Não estava contente. Azai ko sepela na yata mukete. Um rico assim, mas está tremendo. Deus, voa maya boye, penda azana nyoso mesmo sale ko banga ka nzambe. Satanás não estava de acordo. Satana a sepela que não ia estar moquete. Eu estava dando muita raiva. Yobo azala que pena com peça zabolo canda. Os seus amigos, os juricos, são orgulhosos. Baninga nyoso, bamvuama, baninga yobo, bangolis batalo lendo. Os amigos, quer dizer, outros juricos são orgulhosos, em geral, né? Ah, na zona baboi, bamvuama mosusu. A part yo bonde to loba bangwa ba musu batika ni bazaka na mu mesa no batalo lendo até hoje tilelo minimiza a igreja bamora a igreja logo pamba minimiza o pastor bamora ka pastor mutu pamba minimiza de minimiza de bamora ka nzambe mutu pamba mais je jo kasinzoka yo no est ainsi azala ki boyete humilde amiki tisa. Temendo Deus, abanga kanzambe, temendo pecado, abanga ka mlisumu. Veja como está tremendo. Pecado dos filhos está tremendo. Masumu ya bana, to lisumu ya bana ya to lenga nango. Talvez pecado. E mabusu bana basumu. E ele próprio anda tremendo. E bongo ye moko. Uma pessoa como jovem se apresentar com concubina, prostituta, não vai negar? Moto lokola yobo, o laki se penda moa si makango yewana. Aboya te? Vai negar? Aboya. Se os filhos que fizeram a festa deles não pecaram nada, so, mas ele tem medo, talvez pecaram sacrifício. Agora você apresenta o jogo. Uma prostituta vai negar? Yobo, vale expulsar? Se mabango samo lulu, yobo kobanga kolenga embamsubana na sumuki, azai ko pesa mbeka pona bango. Siko moto aboyi, tamoye o memelie mwasi andumba. Yobo osa nini? Akobo eli suma ko kima mwasi andumba. Se o pecado dos filhos ele este medo, agora ele próprio. Só que kuntu ni sumu ya bana, ya zo banga. E bomba pona yemoko. Vai negar, acobo yango. Oh, Job, vamos roubar. Não me fale de roubo. Yobo.
to que no iba e alba e e pardon na mesana ngote vamos matar foi negar a coboia. Deus estava contente. Já daqui na essência. No rico assim. E a voa maia boiê. Le gosta assim. A linda que boiê. Le serve assim. A sala que boiê. E o diabo também. Desabolo. Não estava contente. Ah, daqui na segunda. Desse tipo de rico. Na lulenga e a voa maia boiê. Hesite, como eu cuia cuia. Oh, vem, hein? Vou te dar $100. Tá lá, Yaka, não peço $100. 30 mil só. 40 mil. Ficasse já louco. Hoje, déjà, Liboma. Oh, yeah. Passe, hein? São $5,000. Caca, $5,000, Yapamba. Começa a desfazer os irmãos. O comico Tchulabandeco. Segue o exemplo de Jovo. Landa, Ndakisa, Yayobo. Segue. Landa. Um grande rico de Oriente. Boa mamonene de bimelo e antango. Está tremendo o pecado. Cassi, cobanga de bolsa de sumo. Porque os ricos, o que eles fazem? Pô, banguama, nini basala. Mas o dinheiro está a crescer. Só que me solo, eso fulo que está a colher. Mas o pecado está. Mas sumo, peso fulo que a colher. Está a abundar também. É, nos ricos já assim. Na bavoa me zagaboi. Mas a pessoa está tornando rico, mas está tornando pecador, distância com Deus. Bala na bala misolezo fuluka, masumu pe e como com masukali. Olha, de a comigo kima nzambe musika. Olha, mulher. Tala basi. Olha, mentira. Tala locuta. Olha, robo. Tala coiba. Robo? Ayibi? Mais chamando de détournement. Mais babengiango desvio. Desvio. Desvio de fundo. Você é gatuno, não é desvio de fundo, é gatuno mesmo. Oh, especulado, não sou guinianini. Eu usamo yibinde. Desvio de fundo. É gatunice. Oh, te détournement. Teza que muyibi. Tão chamar esse bebê do rock que está roubando telefone de 10 mil kwanza gatuno e você que dá 20 milhões, você é desvio de fundo. Siko, ba, miibo a mike mike yazando a kikolo ya rock, dá uma yibi telefone, é muyibi, bokange bolobi, é yo, oza muyibi. Siko yo, muta mbongo, mvuama, o yibi $20,000, tope 20 milhões, babe ngon detournement. Alguém que roubou $20 milhões é desvio de fundo. Moto Songola ibi $20 milhões. O Benyamo ote detournement. Fora onde aqueles foram. Sigo. Mbongo wale ke wapi. Fala be, es gatun. Lobande malamo za ibi. Por aquele bebê do rock tá roubar telefone, vai vender a 10 mil kwanza, é gatun. E você não é gatun como você. Bom. Gatun, você é grande gatun. O ibi amuke oia tikolo. Aí o telefone quase a 10 mil kwanza. Mas eu sei que é bela mbongo nengwana. O boi vai pegar o ibi. O zabu tu mamara o ibi. Mais a riqueza cresce, mais a pessoa pode pecar. E pai o api mbongo e zoko furuka, nekune pai mutu assumo kakamingi. Mulher, gente. Basi, kili kili. Mentira, sobre mentira. Lokuta, wapi. Rovo, é. Koiba. Até mesmo matar. Tikutu nakoboma. É grave. Exa somo. Até matar. Ti kutu na koboma. É grave. Exa somo. Agora, já que o diabo não estava contente desse tipo de rico, diz que eu vou, irei a Deus, face a face com Deus hoje. Utakuna yobo, adalai ko sala makambabu ilbo suan zambe, nekuna pe zabolo, asilika ki mingi pe alobi, yambalo, nako sengelen zile pan zambe. Seja, num dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. Satanás foi no céu onde Deus estava com os anjos dele, ele também se infiltrou aí. Mokolo moko bana na nzambe bayaki komimonisa liboso na Yahweh mpe Satana ayaki na bango elongo nzambe kuna na lola elongo na banje. Satana pe ake ko mikoti sanakati na bango. Então perguntou o Senhor a Satanás, d'onde vens? Satanás respondeu ao Senhor, diz, de rodear a terra a passear por ela. We alubaki na Satana, Yahweh alubaki na Satana, ete, olongui wapi? Satana jongi sela ki Yahweh alubi ete, longwa na kotambola tambola kati na mokili, pe okenda epai ne pai na yango. Oito. Perguntou ainda ao Senhor Satanás, observas o meu servo Jó?
porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desvia do mal. Yahweh alobaki na Satana ete okanisi na motema na yoli kambo na muungu na ngai yobo oyete mosusu ajali lokola ye kati na mokilite moto malamu be pe na sembo. Então respondeu Satanás ao Senhor: porventura Jô de balde tema a Deus? Diz: acaso não é? Não o cercaste com sebe, e ele a sua casa e tudo quanto tem, a obra as suas mãos abençoaste, e os seus bens se multiplicaram da terra. Estende, porém, a mão e toca-lhe em tudo quanto tem, e verás se não se blasfema contra ti na tua face. A koto sakanzambe pe akoboya kamabe. Satana ajongi selaki Yahweh alobaki ete yobo akoto sakanzambe bobele mpamba yo otiki lopango koyingela ye te mpona ndako na ye mpe na biloko na ye yonso epai na epai opamboli mosala na maboko na ye mpe bibwele na ye esili kofuluka mingi kati na mokili ndetika ye ete osembola loboko na yo sasa ipi mbe omama nyonso ezali na ye mpe akolakela yo mabe na miso na yo. Deus, quand Satanas vient, le falo, vous êtes en saillant là-haut, oh, t'as falo de la terre, viste, meu chien, o meu servo Jô, le viste. Deus, só falo de Jô, não falo mais de ninguém, só Jô mesmo. Tango Satana a keyi goswa nzambe, nzambe a tunye. O moni, mou mourangayi, yo bote, nekuna nzambe a kwa kotanga, kombo ya moutou msusute, a tanga y kaka, kombo ya yo. Que se Deus, a tava contente do jogo. Ona nini tal se tenza batangi ne sengo mingi ya yo. Ten dinheiro. Azala mi solo. Mas não peca. Kasi asumu kakate. Ten dinheiro. Azala mi solo. Serve Deus. Asale la kanzambe. E isso que ele quer também nos irmãos. Yango wanga penzambe alingeli bandeko ya lelo. Jo ten dinheiro. Yobo azala mi solo. Humilde. Diz que Deus quer a tua anúncio também. E amou penzambe alinguei libiso lelo. Não torna orgulhoso porque Deus te deu dinheiro. Comi como se motalolendo te ponzambe apesio misolo. Não torna mulherengo. Comi como se mobalia basite. Não torna bebedor. Comi se molago imasangate. Porque tem dinheiro. Pozana misolo. Não começa a casar à toa em desordem de bagagem porque tem dinheiro. Cobanda, cobala, balate, bapacando um pouco, minha missolo. Cuidado. Que baca. Satanás falou. Satanás lobi. Ah! Você está pensando que ele está se servindo à toa? Ah, Nzambo, yebite. Yo, kadisi, yo, botia sal na roba, boia sal na roba na pamba. Hein? Hã? Versículo 10. 10. Diz que você lhe protegeu. Abi yo bate la caye. Irmã, ouviste? Negoyoki. Você que está dizendo que todo dinheiro, eu tenho coragem de trabalhar. Ouviste aqui? Yo, misolo. Nazama kasi akosa. Oyoki ao. Você que anda dizendo que eu, no começo, sou terrível. Satanás reconheceu que é Deus que anda lhe proteger, proteger Jô. Oyoki awa. Satana asosoli koyeba ete. Soki yobo akomba kikofuluka na bomengo na bado ko batola bomengo na ezalaki nzambe. Vous le dites en français. Nazota nga ona lokota français. Ne l'as-tu pas protégé? Você não le protégeste? Tu não o protégeste? Lui, elle, sa maison, sua casa et tout ce qui est à lui et tudo que a ele pertence. Tu as béni l'œuvre de ses mains. Tu abençoaste a obra das suas mãos. E seu troupeau couvre le pays. E o seu rebanho cobre o país. Satanás está dizendo a Deus: Deus, tu não protegeste o Jô. Satanás ouve na Nzambe. Nzambe, Ezaio tem do bate la Yobo. Ouviste você, irmão? Sigo yon de Goyoki.
ne commencé à ne Dubaï Chine la Chine Dubaï oyoki et à ne te protéger et à battre la cabeza à Nzambe Satan est ta faraï Satan a même ta zo témoigner. Esse Satanás que anda te atacar. Satanás que anda te atacar. Ele que está negociando. É Deus que anda te proteger. E é Deus que está te atacar. Nzambe nem te bate la caio. Satanás já dizia a Deus. Satanás que anda Nzambe. Que você anda proteger Job. E onde o bate la caio, bo. Você também repete onde você está. Eu sou Sofia. Loba. Você tem um dinheiro. Na Sofia, só é Deus que anda me proteger. Zambe, bate la você é João Fábio. Você é Maria. Yo Maria. Você é Manuel. Yo Manuele. Você é Rodrigues. Yo Rodrigue. Fala também isso. Loba pe yango. Tudo que eu tenho aqui é proteção de Deus. Loboko na Nzambe. Senão, no, Satanás já devia tirar isso. Satanás com a boto, o galaco, o bebê sanioso. E tudo ce que é a lui, você anda a proteger tudo que pertence ao jogo. Nioso oyo, exala ma boca a yobo. Nada bate na cagou, exala ca yo. Abençoa-se a obra dos seus irmãos, Deus, você abençoa, você também, Deus anda a abençoar. Misala ya ma boca a yobo, yo no pambola ki a monzambe, nenge moko pe, nzambe da pambola ka, misala ma boca a yobo. E todo gado que está se rodear em todo o país, essa aqui de jovem, de jovem, de jovem, é você, Deus, que estava na fazenda. Peba ni amanioso yo, e tondi simboca, o que não, yanadi a yobo, o que não, yanadi a yobo, exala. 11. Mais étant ta main touche à tout ce qui lui appartient et je suis sûr qu'il te maudit en face. Estende so à toi à main et toque à tout ce qui pertence à elle si oui Job non va te maudissoir. Le diable nous connaît même. Zabolonzo a yebi mon amour. Se você destruir aquela riqueza dele, se eu tá com o baby, sim, meu vai começar a falar mal de ti. É como você, irmão. Eles andem em moio de combate. Tava dar dízimo. Tava dar oferta. Tava dar dízimo. O caíste. O cuí. Ah, esse Deus também. Começaram a falar mal. Comigo no Brasil, cuidado. Job não fez isso. Job falou que ia morrer. Satanás disse. Satanás até. Olha aqui, tá lá. Deixa só ele ficar pobre, vai ver. Tica caca, Job. Akoma malolé. Que Deus sabe que afinal nós gostamos de Deus. E Satanás sabe que afinal nós gostamos de Deus por interesse. Satan a couto a yebinzo abiso linganzambe pona mileki. Sele ta bensoir. Soka pambolio. Ta vi na igreja. Ozo en église. Quando vai cair. Soko kwei. Ah, balonga na igreja na bagoa. Ati sai en todos ali a igreja, igreja. O diabo nos conhece. Zabu na yebibiso. Deus diz, ambon? Zabu na yebibiso. Ya solo. Ta ben. Você, Satanás. Yo, Satan. Estenda a tua mão. Sembola no boco lá, eu. Estenda a tua mão. Sembola no boco lá, eu. 11. 11. 11. Estamos a ler 1. Job 1, 11. Chapitre 11. Estende, porém, a mão e toca-lhe em tudo quanto tem e verás se não blasfema contra ti e em tua face. Esse é que Satanás está dizendo. Você, deixa só ele cair no negócio. Deixa só que ele não ir mais na China. Deixa só. Vai ver a maneira que vai começar a falar mal de ti. Ah, Satanás, Zuluba. Tica cá em Zambé. Bombom, neninho, sou. Que voa, maninho, sou. Cueia. Tica cá em Zambé. Aqui na sua iglesia. Ah, Zabo, não é Zuluba. 12. Diz o Senhor Satanás, eis que tudo quanto ele tem está em teu poder. Yahweh aloba ki na Satana ete tala yonso oyo ezali na ye, ezali na loboko na yo. Ouvi, irmão? Oyo ki na wosi? Esse dinheiro, esse 50 milhões você não paga você na banco. 50 milhões outro o bom marabá. Se o diabo quer destruir, só Isabola ia bebi selo ango. Pode destruir isso. A coquina com bebi sango. Vai ver como o diabo vai ver os gerentes, vai te sacar o teu dinheiro, até vai se arrepender. O mora nem sabe o que o gerente me libe, nem vai com o bebê solo, o camo, o sutuca. Mas se não fazer isso, tá só passar a cagote. Porque tem proteção de Deus. Por exali, na combate na maia bonzambe. Eu sei mesmo, você pensa que o diabo vai proteger dinheiro no filho de Deus. Ah, vai proteger os filhos de Deus, tá bom. Teu filho, você é filho de Deus. E o canicini, sabe o pena com ele para combater lá, missão de abana, sabe? Somente contra ele,
não estende as mãos, não quer ouvir que Jobe morreu, não quer ouvir. Quer dizer, essa é a instrução que Deus falou, está bem, pode destruir os seus meios, não há problema, mas não quer ouvir que ele morreu. Awa siko nzambe apesiza bolo instruction alubine boyi nayokiyo sembola loboko simba nyoso oezaya ye kasna tina na bomo ya yobo komekate oyoki olia tala quando só Deus retirou a proteção soki kanzamba longolilo quando ele retirou a sua proteção tamo kanzamba longolilo boko deixou Satanás fazer. A ti que Satanás assala. Não temos tempo de ler isso, hein? Eza sa face. Tu usa na tama gota na moti. Mas vamos dizer isso. Mas tu olo bakaka. Num só dia chegou para Satanás quebrar tudo. Mokolo moko kake kokakite. Satanás. A baby saquinhos. Lê de 13 até 21. Banda gota na moti. Um dia só chegou. Não era preciso um mês, dois meses, um ano, um dia. Quer dizer, basta só Deus retirar a mão dele a ti. Um dia basta para todo o dinheiro acabou. Ele vai garantir até Satanás a uma semana e uma te. Só que cada mocoromo com zame alongo no boco na yen corona yo. E para Satanás. Osai no côté. Nós temos tempo de ler. Voilà, tamo, tamo, tamo. No 13 disseram que. Na 13 balobiete. Quando só Deus retirou a sua proteção. Versículo 13. Os filhos não sabiam isso. Bana, e, baeba, não sabia que o diabo retirou a sua proteção do pai deles. Se convidaram mais, vamos festejar. Em que casa hoje? Oh, na casa do mais velho. Ah, quando fora lá. Acidente. Likama. Grande acidente. Likama. Grande acidente. Likama munene. Versículo 14. Versículo 14. O alguém estava correndo, todos os bois, bangombe no nyoso amibali, os sabeantes, um povo barbaro, exame de bota morro e yama katimalamute, roubaram, baí batiango, nos tiraram, baboto la kibisoango, quer dizer, Job aí sentado. Um servo a correr, aí dá informação que no 15, de repente dera sobre eles os sabeus, levaram aí matar os servos, quer dizer, levaram os bois. Yobo azopusa na gama mke poa mega kofuanda. Moko e mbumbu soa do kimambangu, ne alubina 15, ne baseba, bakwela ki bango pe, babotola ki bango, babumba ki baumbu na mopotu. Na mopanga era mil bois bangombe bazaki koto boko nyoso bakenda baiba kiango. Oh, eu tinha muito dinheiro, me roubaram, cuidado, o ngana ngina msulebele baiba engake baka. As provas, hoje estamos a falar sobre vencer as provas. Lelo tozoro na antina. Talvez são provas. Lelo tozoro na antina na kolonga mimekano. Se você não sabe. Mbabo susu eza mimekano, iyo yebite. Você não pensa que já que você dá dízimo, dá oferta, tipo o tocado, haverá um tempo, Deus vai ver se você ama ou não, vai deixar o diabo agir. Eu quero dizer assim, nem vou pensar que eu vou fazer um pema cabo, louco lá, fula fula, e vou querer ligar de bolso, te, zambe a cotinho de lo, mimecano. Bo atala pe ayeba soki okoloba nini uto ko mo umba zambangu patao tabla mokonzi tona zovenias bampate nyoso incêndio moto pelaki moto penza pelaki etumbi bamonyoso. Oh, eu estou farmacêutico, ou tem loja, mas houve incêndio. Cuidado, talvez são provas. Aí, nós na farmácia, nós na magazine, mas na compra de pastel incêndio. Que baca. Mas, moço, morto, olha incêndio, olha salami. Exame mecano.
temos bênçãos, mas temos também provas. Temos uma época, Deus anda nos abençoar. Temos também uma época, nós temos que passar pelas provas para ver se você vai fazer como. Toza na bolamo, kasi toza na rapé, na mi mekano. Toza na ntango, ya, ma pamboli, kasi, kebaka, nzambe, akokipe kotinde lao, mi mekano. 17. Um servo acordou. Os camelos nos roubaram. Cuidado, irmão. Te roubaram a viatura. Talvez é provas. Bacabela, Deus. Vai me bisso, babo. Voti na ngai, bocambi, vai me gago. Que baca, nego, vai me motuca na yumba, monsieur ali, mon mecano. Um acordo. Job. Todos os teus filhos morreram. Banano nyonso bakufi. Estava a festejar aí. Bagai você pela kuna mululu. Um vento vem. Mo pepe moga mabeye. E beti bango. Mexeu a casa. Ningi sindako. Brrrr. E kwei. Todos. E kwei bango nyonso. Todos. Bango nyonso. Quer dizer, o mesmo dia, bois, camelos, qual tipo de potência são esses? Kaka na mokolo moko, bangombe, bacamela, bana. Mesmo me quando eu vou aboiar, ninguém. Escuta a reação de Jô. Yoka sikoyo, lo lenge ya yobo. Então Jô levantou, rasgou o seu manto, rapou a cabeça, lançou-se inteira. E adorou. Yobo atelema kipe apasola ki elamba na ye, verset 20, a kokola ki moto na ye, a kweya ki namabele pe a sanjola ki. A sanjola ki, adorou. Que Deus soja louvado. Você pode fazer isso mesmo? Negobal, est-ce que eu vou Deus falar seja louvado? O banzambe akumama. 10 filhos morreram. Bana zomba kufi. 1000 bois, camelos. Bagombe, na botar uma coisa, uma camela, nyoso. Deus seja louvado. O na suga o luba, zamba kumisama. Ah, nada. Na ndimira ngate. Nada. Na ndimite. Há um irmão que já morreu. Exame como se a kufa. Estava dentro de nós. Azala ki moko na kat na biso. Quando o negócio não andava mal, vai ir bem. Tango mombo morei zai kota masu malamu. Esqueceu que estava andar com cocubines. Esqueceu. Neko a bolsa na ki que azai kota mbola na bamakango. Viste, né? Omoni. Estava aí nas províncias assim, se comportava mal. Mas quando o negócio chumbou aí, estava a dizer que, oh, na moni badia que fuma sabandoki. Azalei ko kende na babitu na pesa kekuna. Siko tango amolika mombongo na ye ekwei. Siko nde kwa komi koloba, eh wa nouvelle type pour nos dia comme ça on fait ça et tala na makamba. Non gosa nous visiter. Oh, mais isso não tem nada a ver com esse de negócio. Mais basungi mobimba ba ya kotala na biso te e. Koko ya na yeza rien à voir na ba visiter. O coração desse diabo não tá bom. Oh, pasteur mité ba basungi yeza bien te. Oh ndeko. Mais o diabo o que ele tá a ver com o negócio que caiu? Siko bande ko basungi rapport din bazana ngo na shiti ya baba affaire na yo o como que eu sabia isso não estava vindo mais na igreja se ona ebe na que ngo ndeni se parce que ndeko no ya susu na o irmão me disse que não ai logo aso que me la frere wana zuke badiaga bazaba ndoki o irmão me disse a razão que fez com que o irmão não viesse mais na igreja ele suspeitou que nós já são todos fechados não tem nada a ver hein. Exato na rapporte. Le procurei. Na Luca aqui. Nós encontramos. O tá aqui. Não anda vindo nos visitar, nos encorajar. O tá lá absurdo. Estou vendo aqui. Ei, irmão, deixa isso. Botica. Talvez são provas só. Vamos ver se a me cano. E quando perguntei como é, quando a mulher, como é que o marido vive? Uau. Tá, mona que para moi se não contuna, mo ba na bica ande, mo sabe. Eh, pasteur. Não saí do ventre da minha mãe, não voltarei. Na longa aqui na ribumuia mamá, bolumbo,
Bolumbupe na kozonga. O Senhor, o Deus, o Senhor tomou. Bendito seja o nome de Yahweh. Yahweh si kolongola nkombo na Yahweh esanjolama. Escuta agora. Yoka sikolo. Em tudo isto, kati na oyo yonso, Jo, Yobo, não pecou. Asala ki lisumu te. Nem atribuiu a Deus falta alguma. Be afundi njambe nantina mabete. Ah! Mesmo se tem negócio cair, começa a procurar quem fechou na igreja. Tango kaka osim fuilo na mimbongo na como luka kaka ngaba ndoki na igreja. Nem paga dízimo, nem paga oferta. Mas joga badim na bofra do futa. Olha tantas mulheres já. Ale bela makango. Você não sabe isso que Deus não gosta disso. Oye bite e bloco anza malinga como na ba na ite. Agora que cair, começa a procurar quem é. Se osim fuilo, como luka kaka ngaba ndoki nani. Esse irmão já morreu. Negócio a kufa. Morreu mesmo naqueles dias mesmo. A kufa na pena na mikolowana yashit. Quem sabe se não deixa ele. Nana yebiso inzambe na longola kiri. Tava se desviar. A pengua ki penza. Irmã, volta na igreja. Negócio na igreja. Felizmente, Heureusement. Não diz que sou sincero, senão. Nem devia voltar. Não falou com o pastor Fechê, ele sou diácono. Heureusement. Ele sou problema, ele é diácono. Heureusement. Ne pas que não pater a zapen do quité. Yal baiga ba sunguine, ba diácono, ne ba mbando. Começa a voltar, papa, volta. Zonga na igreja, zonga. Ele volta naquele dia para morrer ou tal. Ah, me coloca ne qua zongi, pega na me coloca pe ne qua pufi. Talvez Deus lhe retire. Mas você não sabe a longa que é. As provas existem, irmão. As provas existem. Bandeko mimekano ezali. Bandeko mimekano ezali. Vou continuar isso quinta-feira. Na koko banayango mo kaminei. As provas existem. Mimekano ezali. Não pense que você anda dar dízimo ou oferta, Deus vai te dar prova. Tem que haver provas. Koka ni sakate logo na yo pesa kamoko na zompe makabo regle. Clairement, nous avons un peu longo là, mi mécano pour la yo. Té, et sengeli mi mécano, et landa yo. Tem que haver momento de sofrimento para Deus ver o que você vai fazer. Et sengeli bantango, yam passi, yam mi mécano, yé la yo pour nous avons atta la soki okosa la nini. Aki, nous tiena, de nous tiago falara. Awa na Yakobo, balobi. Mbo, et bon, le temps já foi, mais vamos ler isso. Atta, gota, vamos ver quem, mais vamos lá quinta-feira. Koba, vamos lá, minei. Mais vamos ler pelo menos. Tiago, plus ou moins Jacques, capítulo 1, chapitre 1, versículo 2, verset 2. Escuta o que Deus está falando aqui. Yoka nini nzambe azoloba awa. Os irmãos, quando está abençoado, oh, gosta Deus. Não, quando vem problema, não, isso não é bom, irmão. Ande kotango nzambe azo pamole, kolinga nzambe wapi. Só que cabe me quando ele na igreja ou assim tete de coboite. Depois quando a prova vai acabar. Só que me quando ele Deus vai abençoar agora. Zamba pangole lisusu. Ele vai dizer. Agoloba. Dizaraski. Na fundi forte por nas ruas. Emmanuel. Prova que acabou. Exande me mecano e na que. Deus voltou majati. Zamba zongeli lisusu. E quando dinheiro vai voltar? Tango misere kozonga. Ah não, peço suba dízimo te. Ah, não vou pagar mais dízimo. Espera, Deus vai te pagar mais. Gela, zamba o kango. Tiago 1, Jacques 1, versículo 2. Já sei. Meus irmãos, tende por motivo de toda alegria o passares para várias provações. Várias. Bande corangai, boca nisa ete, ezali bobele e sengo. Wana e kukwe abino, kati na komekama. Na mitindo. Na vida cristã há várias provas. Na bomo ya bo Cristo eza na mimekano mitindo. Você tem que vencer. Yo luka olonga mimekano yango. E continuar a servir. Pe okoba ko sala na Nzambe. Vamos falar isso quinta-feira. To ozonga la boca mokolo ya minei. Como posso sustentar o meu Deus? Você tem que vencer as provas. Do lenga nini na sengeli ko sala mosala Nzambe yo sengeli olonga mimekano. Se conseguir a vencer. Soki kaka o meki kolonga yango. Dis, ah. Nzambe na lola sepeli. Daí que vai te abençoar mais. Le kuna Nzambe ko pambolo lisusu. E você continua mais a sustentar. Pe ko ba lisusu ko tia maboko na maboko ya na mosala Nzambe. A vida cristã é assim. Bomo ya bo Cristo nezala boe. Que Deus abençoe o mundo. Nzambe apambola bino mingi. Amém. Põe um bocadinho de música.
Hoje ele tem um salelo e acabou e vai continuar quinta-feira. O nalelo e sili neto o cobana o mokraminei. Temos um anúncio dos analibis moko de tristeza e a mawa e lembici penza. O estado mulamatali diz assim albiboi. É porque os casos de coronavírus estão continuando aqui em Luanda. Baka ya coronavírus ao na Luanda ezo koba se kokoba na província não há caso de coronavírus, mas só vira um caso no Kwanza Norte. Na bituka na tina na coronavírus exate takande bazui kamoko na Kwanza Norte. Agora o estado diz nemura matala lobi porque o ministro da saúde é só uma porta-voz, mas é essa aqui. Essa coisa que o próprio presidente anda a mandar falar, mas quem fala, a porta-voz do ministro da Saúde, mas quem manda não é ele, é o próprio presidente. Se você ver, ele fala uma coisa, é o presidente que lhe mandou. O ministro da Saúde e da Santé, Azaka apenas porte-parole, mas Oyo, Atinda Kaye, Israkaye, Momo, com o Zabiso. Donc, ce ministro da Saúde e da Santé, a Lobilicam, c'est que ele é presidente absoluto, Atinda Aloba. Quer dizer, amanhã todas as igrejas de Angola vão voltar, menos Luanda e Kwanza Norte. Lobi, ba masanga nyoso ya basambeli ekozonga. Kaka longola Luanda na Kwanza Norte. Menos aquelas duas cidades onde que há casos de problema aqui. Primeiramente Luanda, que há muitos casos, e Kwanza Norte, a primeira província que se verificar alguém com o coronavírus. Ah, logo lá quando ba bituko mi balé Luanda, logo les ali engumba bonkonzi ne e pai ba ka ezali ebele ya coronavírus. Mais na Kwanza Norte ezali etuka e pai wapi ba ekozwa pemeka na tina na coronavírus. Então amanhã as igrejas vão voltar, mas Luanda não. As igrejas que estão em Luanda e Quili Nós, não. Também de Kwanza Norte, não. E talisie te lobi, rebama sanganyoso yabasambeli ekozonga. Longola kaka, biso tozana Luanda, balubi te. E tukape ya Kwanza Norte, balubi kunape te. Então Luanda e Kwanza Norte, vamos esperar ainda para eles ver os casos, como depois vão dizer, bom, vocês também podem orar. O ano está licente por a missão da Luanda, P. Kwanza Norte, e se não estou lá, alimã e ambulamental. Só que, basali e tiba monique, o ano a situação é a coronavírus, e se lhe neva coloba, missão P. Toko Akozong. Não ainda data. Está licente, mokolo. Totango e yebanina nte. Pode sair fazer um mês, dois meses. Igual a missão sanza moko sanza mi basanza balé. Uma semana, duas. Vamos su sanza e posso moko to posso mi balé. Numa data. Nicolo yebanite. Quer dizer, ela aqui sim. A reunião da manhã quarta-feira não haverá mais. Ah, liangani ya lobby. Nabadiak nezani prévu mercredi na 15h ekozala lisusu te. Também quinta-feira não vem na igreja. Ninguém morre do lado que é tejede, sem ela que to sangana. Na lobi boye, koya na yote de jedina liana. Nem sábado, nem domingo. Eza la mokolo amposo, eza la mokolo ya eyenga, koya na yote. Até que vamos anunciar que, bom, o estado de vício viu que os casos baixaram e nos farão de iniciar. Então nós também vamos seguir outras províncias. Ati kino tokozonga la kopesa bino suma ebsiete. Muramatala lobi ete lokola baka yango edimine to eza minimize ne kuna bakopesa biso ndati biso ne toyebisa bino biso na Kwanza Norte mwa ete
Quer dizer, quinta-feira, estamos aqui às 15, sempre no internet, estamos a continuar. J'ai dit, tu coutes mis sur Awa, na 15, tu zali toujours na programme internet. Sábado, samedi e domingo, 11 horas, estamos a continuar até dias que vêm. É, no mesmo programa do internet. Samedi 15, dimanche na 11, tipo Segoia, Lolenge Moko, programa de aplicação na internet. Se ouvir que. Oh, Luiz, ouviu que está problema. Não tropeça. O nosso caso aqui é mais grave que toda a República aqui no Luanda. Soko Yokio, Badeko, Luiz, Baoya, Malate, Kosar, um problema. Parce que biso toza na Luanda, Luanda ezali engumba mokonzi e pa yuapi baka ya coronavirus eza ebele. Toda a doença que vai vir fora está caindo aqui em Luanda. O aeroporto está aqui em Luanda, onde está caindo. Então, nós aqui, ainda a igreja não vai voltar mais até nova ordem e nova verificação do estado do progresso da doença. Botar a Naxa, Luanda, ezali engumba mokonzi e pa yuapi. Libanda yampepo ezalaka bato bazouta libanda bazoya ne epayi ne baka ezali vérifier belé ezapenda awa wale tal siete toze la nouvelle ordre ce qui moula mental apesi amona nouvelle vérification ya baka coronavirus bisopeto web sabido entendons à conscience simple le système internet et tal siete tozo koba na système oyo ya internet. Agora, queria vos dar uma pergunta. Se com a língua que eu penso a mim, não estou na mão. Pode responder nas mensagens. Eu vou aqui com a minha mão na zela e a mensagem para a mão. A partir de hoje até domingo. Vou mandar ele o meu colonel e enga. Falei domingo que não haverá mais pregações terça-feira. Na meu colonel e enga, ele aqui na rua que é predicação e coisa lá de sussurro. Na Mikolami Balé. Hoje foi o último. Lelo, a última terça-feira. Mardi Asuka. Porque terça-feira normalmente é dia das orações. O Nanini, poete Mardi Ezalaka, Mikolo Ya Mabondeli. Agora, nós entramos na igreja. Tos Mizongelite na igreja. Agora, a minha pergunta é essa. Como tu não vai agora? Podemos sempre anular. Toko ki kaka kolongo la sistema aplicação mardi. Terça-feira só, terça-feira. Kaka mardi. Ou podemos continuar. Toko banamiso. Ah, não, vamos continuar até coronavirus vai acabar. O temo kambi, toko banamiso. Não, até que a igreja vai entrar. O temo kambi, toko banamiso, pema mardi, ti igreja kosongue la atividade. Nesse sistema de internet, se você ver que é melhor, continuamos, mas tiramos terça-feira, como eu falei. Então, escreve anular. Só que. Anular terça-feira. Só que na sistema OIO. Escreva assim. Só que na sistema OIO, il y a uma aplicação na internet. Negre Psebino, mardi. Ah, pardon, dimanche passé, que tu l'ongola mardi. Yo, só que l'ingé de mardi, negre l'ongola, et l'ongola, et l'ongola, penda. Comme la message, et l'ongola nango. C'est vrai que não! Já que nós estamos entrando na igreja, é para ter essa feira importante. Então, escreve continuar. Só que o Moni ete, logo lá tomi zongeli na igreja te pona ba kilti, ne o Moni que mardi sengele continue. Come langa na sango, na message, e koba, e continue. Hoje, lelo, sábado, samedi, e domingo vamos ver se há mais pessoas que querem que se continue. Então vou comunicar isso domingo. Se vê, há menos pessoas, então tudo é continuado. Nesse momento, cada um escreve qual é a tua ideia. Vamos continuar, escreve continuar, ou vamos anular terça-feira, mete terça-feira. E longa na linguine na tangol, na sua biano, egoita, ngamo na ngamo, e pai na moko na mosusu. Ce que vous avez dit, le programme de mardi na internet et continuer pour l'application. Comment et continuer pendant que vous avez dit, ce que vous avez dit, malgré que vous avez dit, vous avez dit l'activité à quitter l'église et que vous avez dit le programme de mardi et l'onguanango. Comment et l'onguanango? Il m'a élevé à répondre que non. Mais comme il va ça à répondre. Devons continuer à pastor à te qu'abrir aux cultes et Luanda. Et c'est l'idée d'elle. Devons continuer pastor à te qu'abrir aux cultes et Luanda. Si vous concordez comme il va, t'as escreve continuer. Ne comme il va si à Yanolinga Awalobi, Mokambi.
lokola to mizongelite na mayanga ni na église na ensemble na nini na communauté boye wana un programme mardi et continuer ce qui oppose ces peli na argument de komelva que mardi continuer yo mo petit la message na nini na mon c'est vrai que non tiens ça fait dire les dans la songe non escrever anula ce qui o monique mardi to le programme à prédication etika la kaka ma bondeli loba annulé. Então, dois dias, hoje, hein? Hoje é que é quinta-feira? Terça. Então, começa a escrever a partir de hoje, quinta e sábado. Agora, domingo vai programar, que não todo mundo disse de continuar. Então, continuamos. Ah, todo mundo disse de parar de anular essa feira, vou vos comunicar domingo. Ah, o ano está ali, se pôr na resposta, eles ali reservem na 3 jours. Estarei com o Valdarelo, mardi, jeudi, na samedi. Alors dimanche nous avons publié Bargima Rabino. Na bandeko ba oloba ke. Ko e mardi continuer. To na bandeko ba oloba e continuer te ne mokoye bango mokolo ya eyenga. Même se fechamos culto agora, fechamos internet, mas aí pode sempre continuar a dar a vossa posição. Quem quer continuar, escreve continuar. Quem diz que não parar, então escreve anular. Quer dizer, vamos fechar agora, pode sempre continuar a escrever. Depois vamos somar sábado e vamos ver. Então, fim é sábado. Ah, malgré que você tenha um cansaço, mas se s'agit aussi na resposta, oui ou não, kinda na yo, ne dimanche ne toi va usar la conclusion y a ma réponse na bilope to copé sa bilan nos. Tam j'a fala sobre te sa fait la so, so te sa fait la akabu. Tozo lo belango a base ya mukolo ya mi balé kaka. Il y a la zone songe. Nicolo amabonde ni. Que Deus abençoe muito. Vamos fechar. E pôr cada um por orar.